Cícero, tome conta deles. Chegou o momento do pacto da amizade. Uns 17 prefeitos juram sua lealdade. Um por todos, todos por um, no acordo da igualdade. Saber como foi a posse do prefeito Padre Cícero na política, pra tudo fazer perfeito. Doutor Floro, deputado, manda de fato e direito. Heia, heie, heia, heie. A fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão. Pai eterno, me dê forças, Jesus Cristo, me dê poder, Nossa Senhora, me ajude, pra essa batalha eu vencer. Sem morrer, sem enlouquecer, sem nunca me abater. A fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão. Pai eterno, me dê forças, Jesus Cristo, me dê poder, Nossa Senhora, me ajude, pra essa batalha eu vencer. Sem morrer, sem enlouquecer, sem nunca me abater. A fé que move o sertão da mata, a fé que move o sertão
A fé que move o sertão da mata. A fé que move. Nesse momento da crise por que passa a região, proponho um pacto de amizade e de auxílio mútuo a todos os amiguinhos aqui presentes. Peço a gentileza ao Dr. Floro de lê-lo. Artigo 1º. Nenhum chefe protegerá criminosos dos seus municípios, nem dará apoio, nem guarida, aos dos municípios vizinhos. Devendo, pelo contrário, ajudar a captura destes, de acordo com a moral e o direito. Nenhum chefe procurará depor outro chefe, seja lá qual for a hipótese. Só poderá ter intervenção para manter, nunca para derrubar o chefe constituído. Inquebrantável solidariedade, não só pessoal, como política. Um por todos, todos por um. E, finalmente, o último artigo. Manterão todos os chefes incondicional solidariedade com o excelentíssimo doutor Antônio Pinto Nogueira Ascioli, nosso honrado chefe, e como políticos disciplinados, obedecerão incondicionalmente suas ordens e determinações. Agora eu proponho que seja lavrado no livro de atas desta municipalidade todo ocorrido, para que todos os chefes assinem e que sejam extraídas cópias para registro em cada município. Bem como seja enviada uma cópia ao presidente do estado, meu amigo Antônio Pinto Nogueira Ascioli, para que disso tome conhecimento. Padre, é esse o repórter José Luiz da Silva, Jornal Gazeta de Notícias da Capital Federal. Veio ao meu pedido fazer uma matéria sobre a sua posse. Padre, desculpe eu estar incomodando, mas a jornada é muito longa e eu preciso fazer essa entrevista ainda hoje com o senhor. Não, sim. Padre, primeiro eu gostaria de saber o nome completo do senhor, o ano que o senhor nasceu
e como se chamam os seus pais. Eu sou filho legítimo de Joaquim Romão Batista e Dona Joaquina Vicência Romana. E o meu nome completo é Cícero Romão Batista. Nasci na cidade de Crato em 24 de março de 1844. O senhor acredita que Deus está sobre todas as coisas? Deus, para mim, está em todas as coisas. Até nas folhas que caem das árvores. Ele dirige o homem e todos os seres vivos do qual foi o seu criador. Somente ele é autor absoluto de todo o bem e de toda a graça. Qual a sua opinião sobre o demônio? O demônio... O demônio também está em todos os lugares, sempre, sempre procurando destruir a obra de Deus. O senhor poderia falar sobre a questão religiosa? Sobre esse assunto, eu estou impedido de falar. O senhor acredita no milagre? Fui testemunha ocular e, como tal, eu não posso desacreditar. Desculpe-me, Padre Cício, mas o que ocorre por aí é que dizem que o milagre foi um embuste e que o senhor foi enganado. Tenho a minha consciência tranquila, quer como homem, quer como sacerdote. Nunca cometi nem alimentei embuste de espécie alguma. Bem, Padre Cício, agora vamos falar de política. Bom, eu nunca quis ser intendente. Nunca. Eu entrei para atender pedido do presidente do estado, o meu amigo comendador Antônio Pinto Nogueira Scioli. Hoje, na sua posse como primeiro intendente da Vila de Juazeiro, e quais as recordações que o senhor tem durante todos esses anos? Ah, meu amiguinho, eu já vivi mais do que devia. Tenho 69 anos e são muitas as lembranças que me chegam à mente. Inteirado das necessidades de todos vocês e da vontade de que lhes deixe a minha bênção, vou satisfazer-lhes em tudo. Mas, antes, quero que todos me jurem aqui que terão sempre o melhor comportamento possível, que saberão honrar o lugar em que nasceram e em que vivem, que continuarão firmes à santa religião católica e apostólica, adorando, acima de tudo, Nosso Senhor Jesus Cristo e a Santíssima Virgem Mãe das Dores, que irão trabalhar. Iremos trabalhar, sim, para não passar em miséria, principalmente em lugar que ainda não conhecem, e não serem pesados ao próximo. Essa tentativa de assassinato não me sai da mente. E já faz tanto tempo. Não derrube o mato, nem mesmo um só pé de pau. Não toque fogo no roçado, nem na caatinga. Não case mais. Deixe os bichos viverem. O demônio é como o vento, que existe e ninguém vê. Ninguém pegue do alheio, ainda que seja uma simples agulha. O senhor tinha inimigos ocultos?
Ah, meu amiguinho, eu não saberia dizer se eram assim tão ocultos. Serviço fica sempre pro tenente Ladislau. Me lembra João do Velho Testamento. Deus mandou o diabo fazer o serviço. Do que o senhor tá falando, tenente Ladislau? Não tô entendendo nada do seu discurso. E é pra você entender? Tu entende de política? De briga de igreja com o padre Cis? Isso tudo vai acabar levando os bons para o inferno e os maus para os céus. O bispo da Diocese do Crato, Dom Quintino de Oliveira e Silva, ainda nem assumiu e já tá cumprindo ordem de Dom Joaquim. Vai acabar indo pro céu pro merecimento. Vamos cair de pau. Vamos meter a chibata. Não vamos poupar ninguém. Nem homem, nem mulher, nem menino. Até o cachorro vai levar pia. Padre, quando começou a luta pela emancipação? Bom, isso aí é outra história. Flor, você se lembra quando chegamos aqui naquela tarde poeirenta? Quantos anos se passaram, meu bom amigo? Claro que lembro, meu caro Adolfo. Tenho tudo anotado aqui na cabeça. Vejo como uma tela de cinema. Você já viu cinema? Sim, já vi na Europa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado, com a graça da Santa Mãe de Deus. Amém. Meu nome é Floro Bartolomeu da Costa. Sou médico formado na Bahia. Eu sou o conde Adolfo van den Brüller, engenheiro de Minas. Estive aqui há algum tempo visitando Coxá. Eu vim com minha esposa pedir a sua bênção. Lembra-se? É, sim, sim, eu me lembro. O senhor é o nobre conde Adolfo. É, como vai a sua esposa, dona Albertina? Estamos aqui, padre Cícero, motivados apenas por notícias sobre a fazenda de Coxá. Gostaríamos aqui de propor o arrendamento da fazenda com vistas à exploração do cobre. Contamos com o apoio do conde Adolfo, homem muito sério, viúvo recente, que neste momento deseja apenas se dedicar ao trabalho. Dona Albertina faleceu. E que Deus a tenha. Foi uma morte prematura. Fazem 2 meses, infelizmente. Quanto à fazenda de Coxá,
Precisamos conversar com mais calma. A princípio, eu adquiri esta fazenda para doar à Santa Madre Igreja. Eu comprei-a dos padres beneditinos de Quixadá. Pretendo transferir a posse numa viagem que eu farei em breve à Diocese de Petrópolis, do Rio de Janeiro. No entanto, temos algumas questões legais ainda pendentes. Eu, além de médico, sou advogado provisionado. Posso resolver tudo para o senhor. Providencie quartos para os senhores Dr. Floro Bartolomeu da Costa e para o conde Adolfo Fandebrilli. Você se lembra, quando acordamos no dia seguinte à nossa chegada a Joseu, a sua cara de espanto com aquela multidão em frente à casa de Padre Cícero? Como se fosse hoje. Quem estiver amancebado, case. Quem bebeu, não beba mais. Quem preguiçou, não preguice. Quem pecou, não peque. Quem matou, não mate mais, porque Deus, que tudo pode perdoar, não perdoa nunca o assassino. E assim, este ficará privado da salvação. Cumpra os 10 mandamentos da lei de Deus. Amar a Deus sobre todas as coisas. Guardar domingos e festas de guarda. E honrar pai e mãe. Não matar. Não pecar contra a castidade. Não desejar a mulher do próximo. Não cobiçar as coisas alheias. A terra de Coxá são minhas. Só falta regularizar a posse. O Dr. Flores disse que cuida dessa parte legal. E o senhor Adolfo Fandebrulli é um engenheiro de Minas. Quer até criar uma empresa de mineração para explorar o cobre. Está disposto a se mudar para lá, casar com a moça de Juazeiro e constituir família. Até já pediu a mim permissão para namorar a minha sobrinha custódia. São pessoas que você não conhece, Cícero. Eles estão aqui por acaso. Querem tratar para sua família? Não foi por acaso. Foi a providência divina. E depois eles já viram para Juazeiro. Forasteiros! São apenas forasteiros! Ninguém sabe da sua procedência. Eles não são confiáveis. Quase todo mundo em Juazeiro é forasteiro. Mas esses não são Romeiro. Querem só levar o cobre da Serra de Coxá. Querem aproveitar a sua boa vontade. Você está exagerando. O Dr. Floro já examinou a questão. Ele é uma pessoa competente e eu lhe dei uma procuração legal para cuidar da questão das terras enquanto eu vou viajar para o Rio de Janeiro. E ponto final. Não se conversa mais sobre isso. Vou mandar buscar o material na Bahia. Dentro de um mês abro o consultório. Já estava mesmo pensando em parar no lugar, me estabelecer, criar raízes. Daqui de Juazeiro, só sairei quando meu pai eterno me chamar. Um licorzinho para comemorar? Você que teve sorte, amiga Adolfo. Do que vocês estão falando?
ter se casado com a moça aqui de Juazeiro, afilhada e protegida de Padre Cícero. Agora, Condessa Custódia Vanderbrulli. Isso me faz lembrar da bondosa Dona Hermínia. Que mulher fantástica. É uma pena ter morrido tão cedo. Desencarnado, como ela gostava de dizer. Parece que você nunca esqueceu. É o que parece. Que Deus a tenha. Eu não quero nenhum tipo de tratamento para minha doença, doutor. Sei que não viverei muito, mas não posso desencarnar antes que eu pague uma promessa que eu fiz há algum tempo. O Padre Cícero estava à beira da morte. O Padre Cícero ficou curado. Eu iniciei a construção da igreja da Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, objeto de minha promessa. Mas a construção foi interrompida por ordens da igreja. Sinceramente, não sei como lhe ajudar, Dona Hermínia. Eu sei que é depois que o senhor instalou aqui em Juazeiro a sua farmácia e o seu consultório, tem sido um homem mais admirado pelo Padre Cícero. Ele lhe deve muito respeito. Tenho certeza que o senhor pedir, ele vai autorizar a continuação da construção da igreja. O material está encostado, se estragando. Eu verei o que eu posso fazer, Dona Hermínia. Entrarei em contato com a senhora. Eu lhe serei eternamente grata. Só gostaria que fosse o mais rápido possível, porque eu tenho poucos dias nesse plano terrestre. E você, amigo? Lembra do atentado na Estrada de Milagres? Claro que me lembro. Pensei em nunca escapar daquela. Mais uma vez, devo a minha vida a você. A você e a sua coragem, Dr. Flávio. Coragem que nada. Nessas horas, ou você mata ou morre. Ou grita ou fica calado. Ali ganhamos literalmente no grito. Borba. O coronel mandou um recado. Que coronel e que recado? Silva?
Cabra valente igual esse coronel, eu costumo cortar a orelha, asso no fogareiro e me sirvo, como tira gosto, da boa e pioca aqui da região do Cariri. Olha isso, Silva. Eu não tenho mais dúvidas. Os autores do atentado são pessoas do Crato. E por certo, quem está por trás de tudo isto é o Coronel Alves Teixeira, com o total consentimento de Antônio Luiz, o chefe do município. Como o senhor sabe, Padre Cícero se encontra no Rio de Janeiro. Quero saber se o senhor me apoia em um ataque ao Crato. Qual é a sua opinião, Joca Macedo? O que ele merece? Não foi assim que ele tomou as terras, Coronel Belém? Que ele sofre as consequências. O que vocês fizeram na minha ausência? O senhor se juntou a Padre Peixoso, concitando o povo a não pagar impostos à Prefeitura de Crato, conclamando a luta pela independência. Eu interrompi minha missão. Agora eu tenho que serenar os ânimos, afastar os chefes de Milagres, Barbalha, Missão Velha e Aurora da ideia de atacar o Crato. Vocês ficaram loucos? Estão possuídos pelo demônio? Não abram a boca! Saiam daqui da minha frente! Vão se confessar. Esse vale do Padre Cícero entrou por um ouvido e saiu pelo outro. Pra mim, padre e merda, é tudo a mesma coisa. Eu, em vez de me confessar, eu vou é confessar as minhas negrinhas. Afinal de contas, eu sou padre, mas nunca fiz voto de castidade como o Padre Cícero. Também nunca tive vocação pra santo. Se eu tiver que ir pro inferno, vai ficar por aí um bocado de descendente desamparado. Padre Peixoto! Lembre-se de mim quando estiveres em teu reino com as caboquinhas. Eu nunca concordei com essa tal de castidade. Senhor presidente do estado do Ceará, doutor Acioli, em face de problemas, nosso município com crescente hostilidade, peço encaminhar à Assembleia pedido de emancipação do município de Juazeiro. Justa reivindicação do povo. Não tem outra solução. Vamos formar um grupo para visitar Padre Cícero. Galileia, em nome de Nazaré, ele diz... Padre Cícero, prefeito Antônio Luiz. Padre Cícero, eu recebi cópia do telegrama que o senhor passou para o presidente. Como é sabido, o orçamento do município ele é todo feito com um ano de antecedência. A verba de arrecadação referente ao povoado de Juazeiro, de 30 mil contos de réis, é imprescindível para o Crato, padrinho. E isso pode, inclusive, atrapalhar o seu plano de ação. E eu lhe peço, padrinho, em nome de nossa amizade, encarecidamente que o senhor, por gentileza, suspenda a campanha de não pagamento dos impostos imposta pelo senhor. Eu sei, meu caro amigo, eu lhe devo muito. Muito mesmo. A você e a todos os coronéis da região que sempre estiveram ao meu lado na questão religiosa. Agora, eu preciso ouvir primeiro os meus companheiros. Prometo, eu prometo, darei uma resposta o mais breve possível. Faça isso, padrinho. Pagaremos ainda neste ano impostos ao Crato, contanto que próxima reunião da Assembleia, senhor prefeito, apresente plano de criação do município de Juazeiro. Povo nobre e altivo do Crato, peço permissão para falar daquele povo imundo do Juazeiro que vive guiado por Satanás. Assembleia reunida não autoriza elevar Juazeiro à categoria de município. Vocês, que vêm de suas terras distantes, do sul de Alagoas e Pernambuco, dos brejos da Paraíba, das praias do Rio Grande do Norte e deste estado,
ou dos longínquos sertões do Piauí, Maranhão e Bahia, sofrendo privações, fome, sede, sol e as intempéries, os longos caminhos, tudo por amor a visitar a Nossa Senhora das Dores e ao Padre Hélio do Juazeiro. Fiquem certos de que a Mãe de Deus, sim, a Mãe de Deus recompensará a todos. E quanto a mim, não acreditem no que propagam dizendo que vou deixar este lugar. Não acreditem, porque o Juazeiro é uma cidade da Mãe de Deus. E ela foi quem me colocou aqui. Sim. E nem o Satanás, nem os homens do Satanás têm poder para me tirar desta cidade, a qual eu só deixarei quando completar a salvação de todos vocês. Em nome da Pátria, Filhos, Espírito Santo. Amém. Agora é pra valer. Fica decidido terminantemente que não se paga mais impostos ao crato. Isso vale um brinde. Aqui não se bebe. Já eu vou comemorar a minha maneira. A vocês dois, mulher e cachaça, são as portas do inferno. Esse movimento de Juazeiro foi um golpe fatal para nossas finanças. Agricultores e homens de negócio estão até se afastando do crato, com medo da invasão dessa cambada. Que providência o senhor vai tomar? Muita chibata! Mandei buscar em Fortaleza vários soldados de polícia para defender o crato. Mas, na verdade, é um meio de exigir os impostos através da força policial. A situação é essa. Notícia não chega todos os dias de Juazeiro. O padre Cícero aumentou o seu staff e agora Floro Bartolomeu é o homem mais forte do município. E então, depois do episódio das minas de Coxá, ele aumentou o seu poder sobre o padre. Silvia, dizem até que o padre não reza sem lhe pedir permissão. Já pensou? E o pior, ele se arma até os dentes para combater uma rebelião. Nesse momento eu estou mandando tropas para o município. Vamos assustá-los, mas se a tática não surtir efeito, nós vamos à guerra. Eu prometi para o padre, na próxima assembleia, votar para a emancipação do município. Mas isso eu nunca irei fazer. Eu não vou trair meu povo. Eu menti para o padre. Viva a independência! Cuidado com esse doutor Floro. A notícia que chega lá do governo do estado é que esse doutorzinho é um homem violento. Tirou o paletó e a gravata e agora usa roupa de cangaceiro. Não se importa em sangrar o adversário, cortando a orelha, pra beber com cachaça. Como ele fez lá naquele episódio de Coxá. Cruz credo, Silva. Isso é o Satanás de Juazeiro. Juazeiro é livre! Viva o Juazeiro! Cícero, viva a liberdade! É uma pena, Padre Peixoto, ter arribado para o Acre. De escrever um livro esculachando a minha, Padre Cícero. É leve. É por ciúmes, por não ter sido escolhido o primeiro prefeito.
Faz pena mesmo a José Marrocos não estar mais entre nós. Ódio de padre não se acaba. Rende como chuva miúda nos roçados. Senhores, ao lado de cada túmulo existe um calvário de agonias, onde as almas dos que vão levar os despojos daqueles que mais caros lhes foram na vida se crucificam. Ora, tremenda esta, em que o corpo do amigo, inerte para a vida terrena, entregue à voracidade dos vermes para cumprir a lei natural das coisas, vai sofrer os fenômenos da decomposição reconstituidora. Ora, tremenda esta, tão cheia de ânsias e suspiros, de ais e constrangimento, e que tão somente o pranto e o soluço são os companheiros dos nossos corações no caminho da amargura. José Marrocos foi um dos homens que melhor e com mais superioridade cumpriu com o seu destino na sociedade de seu tempo. Como um predestinado, assinalou uma época na sua pátria. Foi imaculado sacerdote da liberdade, que primeiro pontificou a remissão de seus irmãos oprimidos. Foi ele quem, como um destemido neocruzado do bem, primeiro dentre os maiores, revestiu-se da couraça de combatente, que mais valentemente e com mais denodo brandir a espada luminosa do abolicionismo nos campos de batalha da abolição do Ceará. Espantada com a luz do seu talento, as trevas da escravidão veio espancar as trevas da ignorância, educando a mocidade de sua terra. Morreu, não há dúvida, para a vida, porque a matéria perdeu o estímulo vital de seu funcionamento, porque rompeu o equilíbrio celular de seu organismo. Vai-te, José Marrocos, em corpo, de nós te separar para sempre nesta urna que a natureza te deu. Mas receber flores que agora espargimos sobre ti, nas lágrimas que derramamos e no nosso último olhar. A oração purificadora da amizade. Hipócrita, mata o homem envenenado e o santifica no discurso. Sentimos-nos profundamente comovidos ante o espetáculo que se desenrola diante de nossos olhos. Oh, que espetáculo triste e sombrio é este!
Que pranto, que luto são estes que envolvem toda a população desta terra? Que silêncio é este que apenas nos deixa ouvir os gemidos da gratidão e só chegam aos nossos ouvidos os gemidos da saudade? Ah, certeza estonteante, cruel, notavelmente esmagadora, a morte. Esse homem em quem vibravam todas as grandes forças do espírito e do coração. Esse homem, homens, como assim o qualificava, os maiores talentos de todos os tempos e de todas as raças. Esse homem, pré-homem, segundo a flamejante filosofia de Nietzsche, sumiu-se após o tumultuário da vida para dar passagem ao tenebroso oceano Atlântico da morte. Meu Deus, será que esse Nietzsche é algum capiroto? Sumiu-se. Desapareceu para sempre. Morreu. E eis a razão deste aparato fúnebre a que olhos humanos jamais viram. E eis a razão de ser desse aparato fúnebre que mais parece adorações do que funerais. E que bem que as mereceu ele. Cristo, divinamente piedoso e por isso mesmo intransigente fustigador de fariseus. Em caso de religião, nunca se socorreu ele de publicamente confessar sua fé. Que me confessus fuerit coram omnibus. Confutebo et ego é um coro patrimeo. Como esse padre fala bonito. Tanto em público como em sua vida íntima. Para o ilustre homem, o evangelho foi sempre a sua única norma de vida. A única regra de suas ações. A caudal de inspirações por excelência de seu cultural espírito. Requiem eterna dona ei, dominet lux, perpétua lucet rei. Ok, Padre Cícero, termina aqui a nossa entrevista e eu gostaria que o senhor mandasse uma bênção para todo o povo brasileiro. Eu abençoo a todos, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Feliz, bonito, bobos, bem feito, assim todo mundo diz. Quando a gente tora o pau, rejeita logo a raiz. Acioli, rico com muito dinheiro. Com pouco ele entrou de novo, que nem fogo no balseiro. E ainda mais, doutor Floro, esse lá em Juazeiro.
Anote aí. Neste ato, destituo Padre Cícero Romão Batista do cargo de intendente de Juazeiro do Norte. E para substituí-lo, nomeio José André Coelho. É isso. Presidente, se prepare. Tem chumbo grosso por aí. Olha, o senhor tá mexendo em caixa de marimbondo brabo. Dizem que Padre Cícero anda cercado de jagunços, cabras e cangaceiros. Isso não me amedronta. Isso não me amedronta. E o primeiro ato do novo intendente será retirar todas as fotos de Padre Cícero de todas as repartições públicas. E quanto ao Dr. Floro Bartolomeu? Dr. Floro Bartolomeu da Costa, esse é um zero à esquerda. No seu encalço eu vou colocar o delegado José do Vale. E eu quero ver. Dizem que ele é protegido de Pinheiro Machado. E o senhor sabe, Pinheiro Machado é o homem que manda no Brasil. Olha, o presidente Hermes da Fonseca não faz nada sem antes consultar Pinheiro Machado. Principalmente agora, que ele tá aí de lua de mel com aquela atriz, Naide Tefé. E digo mais, estão dizendo por aí que o Palácio do Governo Federal virou um verdadeiro bordel. Pinheiro Machado? Eu não fui indicado por Pinheiro Machado, e sim pelo ministro da Guerra, general Dante Barreto. Eu vim para cá para exercer a presidência do Ceará em toda a sua plenitude. Eu fui eleito, foi pela bondade do povo cearense. E a derrota do meu adversário, doutor Domingos Carneiro, candidato da oligarquia, essa foi comemorada com enorme alegria, Valério. O meu governo agora é a redenção do Ceará. E há muito o povo privado do seu elementar direito de liberdade, agora sim, respira o ar sem poluição da democracia. Pelos meus cálculos, neste exato momento está ocorrendo uma invasão ao horto. Vamos ver se Floro e Padre Cícero resistem. Não se assustem, senhores vereadores. Estou fazendo uma ronda de rotina. Pare por aí, senhor delegado Zé do Vale. Recebemos denúncias de que aqui, na casa de Padre Cícero, existem muitas armas de fogo. Tenho ordens para apreendê-las. Estes são os abusetos particulares de Padre Cícero! Ô, Peluzinho, vamos começar. Senador Pinheiro Machado. Governo Ceará hostiliza população de Juazeiro. Pacto que dizia: nenhum chefe procurará depor outro chefe, seja qual for a hipótese, foi quebrado por Franco Rabelo. Chefes rabelistas do Crato iniciam a contratação de cabroeira numerosa que, unindo-se aos policiais do Ceará, Pernambuco, Paraíba e Rio Grande do Norte, percorrem o Cariri, prendendo os cabras adversários. Telegrama do Padre Cícero. Senhor presidente Franco Rabelo, na condição de vice-presidente eleito, exijo a demissão do delegado José Ferreira, que tem causado muita intranquilidade em toda a nossa região. E agora, presidente? Vamos atender ao pedido do padre. No seu lugar, eu vou nomear o tenente Júlio Ladislau. E continuam as minhas condições de que as ações desmoralizadoras ao padre excomungado não terminem. Assim, gratuito? Isso tem endereço certo. Cortar a cabeça do jagunço Floro Bartolomeu. Desocupe o cargo. De hoje em diante, quem manda aqui sou eu.
Baseado em que lei? Na lei Chico de Brito. Essa lei aqui, ó. As ordens do Franco Rabelo não deixam dúvidas. É invadir Juazeiro, desarmar o povo e prender todos os cangaceiros. O senhor, Tenente Ladislau, tem ordens para destruir imediatamente todo aquele antro de fanatismo, de banditismo. O Padre Cícero está num mato sem cachorro. Até as suas petições junto a Dom Joaquim para voltar às suas ordens eclesiásticas fracassaram. Agora, vamos buscar toda aquela fortuna. Senhor Marechal Hermes da Fonseca, eu estou aqui para apresentar o Dr. Floro Bartolomeu da Costa, nosso correligionário junto ao Padre Cícero. Senador Pinheiro Machado, o senhor vem me falar de política uma hora dessas? Eu só penso em me casar. Fala nisso, eu já estou atrasado para o meu encontro com a minha noiva na Ilha da Fé. Senhor presidente, temos uma dívida de gratidão com Juazeiro. Padre Cícero, na campanha de 1910, lhe deu vitória absoluta. Dizem que na minha eleição até mulheres e meninos votaram. É o que dizem, senão o senhor não teria aquela esmagadora maioria. A deposição de Acioli é fato consumado. Fortaleza está em pé de guerra. Está vendo aí, amigo senador Pinheiro Machado? Eu só tenho tempo para minha noiva na ITFE e para o meu casamento. Estou apressado que sou. Política fica com o senhor. O senhor vai ser o próximo presidente do Brasil. Vá treinando aqui na minha cadeira. São 30 anos da oligarquia Scioli mandando na região do Nordeste. A oposição hoje é grande em todo o estado do Ceará, representado pelo jornalista João Bristo. O jornal unitário tem desencadeado rainha campanha contra a oligarquia Sciolina, inclusive chamando o povo a destruir a Scioli pelo poder das armas, no qual recebe apoio dos oposicionistas Frota Pessoa, Agapito dos Santos, Rodolfo Teófilo e outros. É, meu caro Dr. Floro, soubemos aqui na capital da República que o veterano Acciole traiu até o seu grande amigo, Padre Cícero, prometendo emancipação por duas vezes, o que não aconteceu. E não fosse a sua luta pela emancipação e a firme decisão de não pagar mais imposto no crato, ainda hoje, Juazeiro seria uma vila? Dá a César o que é de César. Tudo foi culpa daquele coronel Antônio Alves Pequeno do Crato. Você sabia que Frota Pessoa está processando a Scioli por peculato e estelionato? É que ao assumir a presidência do Estado no primeiro mandato, era senador e não renunciou ao cargo, ficando durante 2 meses percebendo pelas duas funções. Rabelo e seu sogro Clarindo de Queiroz foram vítimas da oligarca. E agora chegou o momento de fazer a réplica. Quem vai assumir a presidência do Estado do Ceará será o senhor Dr. Floro Bartolomeu da Costa. É por isso que o senhor está aqui. Floro Bartolomeu da Costa, eu tenho uma curiosidade, eu tenho notícias seguras vinda do estado do Ceará de que o governo Franco Rabelo está preparando um cerco para a sua chegada. Como é que o senhor vai aportar em Fortaleza? Meu amigo jornalista José Luiz, eu não aportarei em Fortaleza. Eu serei em Cabedelo do Paraíba. Floro, eu estou achando o senhor um pouco tenso. Então hoje à noite eu vou levar o senhor aqui no Rio de Janeiro
e para uma noitada em uma casa que tem as meninas mais lindas do mundo. O senhor vai adorar. Senador, estou me divertindo faz 4 meses. A verdade é que a sua política está ameaçada pelo Pacto dos Estados Nordestinos, liderados por militares salvacionistas, visando o enfraquecimento de sua aliança com o Marechal Hermes da Fonseca. Até Rui Barbosa está criticando umas festas que estão sendo promovidas pela Naide Tefé e Chiquinha Gonzaga. O senhor precisa tomar a frente dessa luta. Eu não vejo outra solução. Continue, Dr. Floro. A derrubada do governo de Franco Rabelo como condição de rearticulação do Partido Conservador sem Acioli. O deputado, por certo, tem uma estratégia. Eu ofereço a força aglutinadora do Padre Cícero para o início do movimento. E eu coloco à sua disposição, Dr. Floro. Tão logo for vitoriosa a conspiração contra Franco Rabelo, as forças do Exército. Por enquanto, o doutor volta para Juazeiro com as credenciais de futuro presidente do Estado. Eu providenciarei homens e armas. E o que é mais importante? Dinheiro. Tive notícias de que Dr. Floro Bartolomeu saiu do Rio de Janeiro em rigoroso sigilo. Ele não perde por esperar. Combinamos. Eu e o general Emílio Dantas Barreto, presidente de Pernambuco, que fossem piquetadas todas as estradas nos limites do Ceará com Pernambuco, para prendê-lo e trazê-lo para cá, para Fortaleza. Eu vou pessoalmente ver o jagunço pedir arrego. Pode esperar.
Doutor Floro, esse é Quintino Feitosa. Borba, será que estamos sendo seguidos? Se preocupe não, Flora. Estamos bem disfarçados. Meus cumprimentos, Coronel Francisco Neri. É uma honra recebê-los em minha casa. Finalmente chegamos nas Malvas. Franco Rabelo é ilegal. Com base na lei vigente, o presidente do Estado deveria ser referendado e empossado pela maioria da Câmara dos Deputados. E isto não aconteceu. Agora, é só convocar a Assembleia aqui em Juazeiro e destituir o governo a partir da ilegalidade de seu mandato, que não obedece à legislação. Isso não vai dar certo. Eu não vou colocar o meu povo em perigo. Perigo, padre? O senhor vem me falar em perigo? Lembre-se do que aconteceu em Canudos, com as virgens e com as crianças. Nas mãos da soldadesca. Ou então se recolhe à oração. O governo demitiu seu amigo, o telegrafista Pelúcio Machado. E o objetivo é para controlar sua correspondência, padre. Tem mais. Enquanto o senhor manda os romeiros rezarem, Franco Rabelo quer a sua cabeça numa estaca. Fique aí rezando, que eu vou em Assaré me aconselhar com Antônio Vila Nova. Cabo de guerra de Antônio Conselheiro. Se aliou e um senhor Pedro Silvino, homem muito brigador, Silvino José de Borba e um tal de Doutor Lavor. Então o Franco Rabelo, vendo a coisa ficar ruim, preparou um batalhão. Disse ao comandante assim: vocês vão ao Juazeiro, desgraçado Padre Unim. Chegam notícias de preparo, levantamento sedicioso aí. Governo, apesar aparelhado para sufocar qualquer tentativa dessa natureza, espera Vossa Reverendíssima empregará esforços em bem da paz que essa região tanto necessita para seu desenvolvimento e progresso. Pelúcio, vamos começar imediatamente. Recebi vosso último telegrama. Aqui não há preparo, levantamento sedicioso, pois bem sabeis que Juazeiro sempre esteve atitude defesa. O que, porém, com toda insuspeição percebo, permita dizer particularmente como amigo.
é que vossos amigos políticos colocaram vosso governo em uma situação de sérias dificuldades. É esta uma verdade que talvez agora não possa ser por vós acatada, tanto mais quanto proferida por mim, em termo oportuno, necessariamente percebeis. Segue carta reservada explicando situação. Saudações, Padre Cícero Romão Batista. Agradecendo vosso telegrama, estranho declaração de que Juazeiro sempre esteve atitude de defesa, pois meu governo nunca nem há quaisquer intuitos hostilidade contra a vossa pessoa, a quem sempre tratado máxima consideração. Quanto intuitos cordiais que animam o governo, vosso respeito, posso invocar testemunho insuspeito, senhor conde Adolfo Vandenbrühl, que aqui esteve, e do vosso dedicado amigo Adolfo Barroso, negociante desta praça. São, pois, infundados quaisquer receio ataca ao Juazeiro, onde vivem milhares de brasileiros tão dignos como todos outros de proteção que leis asseguram. Oh, brigar, eu não brigo mais não, né, doutor Floro? Eu já tô velho. Ah, mas pro Juazeiro só tem uma solução. É a gente construir um grande valado. Que nem o que nós fizemos lá em Canudos pra proteger a cidade dos macacos do governo. E como é esse valado? Bom, primeiro a gente tem que convocar a população. O povo tem que ajudar. Bom, o valado é um buraco. É um buraco assim, em volta da cidade, com mais ou menos 15 palmos de largura e 6 de fundura. Quando os macacos vêm correndo, feito doido no ataque, sem perceber, tibum no buraco. E a gente peixeira no bucho deles. E ainda tem uma vantagem, né, doutor Flávio? A gente tira de combate um e ainda ganha um fuzil de graça. É o círculo da mãe de Deus. É, com certeza. Primeiro, quero agradecer ao senhor, que foi nosso adversário no passado. A nossa ação agora será assaltar o quartel da Força Pública. Padre Cícero convocará o povo e fará um comunicado. Eu estive com Vila Nova e ele se disse muito velho para a luta. Mas ele me aconselhou a cavar um valado em torno da cidade em aproximadamente 9 quilômetros. Será o valado da Mãe de Deus. E o papel do Padre Cícero será convencer o povo dessa necessidade. E o nosso é juntar todas as armas possíveis e se preparar para a luta enquanto aguardamos a ajuda do governo federal. Dado o pequeno suprimento de munição, devemos pedir ao nosso pessoal para trazer armas de casa. Facão, foice, não importa. Porque lá do outro lado, lá no Crato, o Coronel Alves Teixeira está financiando um grande contingente armado, esperando o momento certo de invadir Juazeiro. Vem chumbo grosso. Fortaleza, 10 de dezembro de 1913, Padre Cícero Romão Batista, Juazeiro. Acabo de receber telegrama Crato afirmando ter arrebentado o movimento sedicioso, aprisionando todo o destacamento. Perseguidos coronéis João Bezerra, José André, outros cidadãos. Obrigados a refugiarem-se Crato. Pela última vez, me dirijo ao senhor, responsabilizando-o desde já aqueles atos criminosos que farei reprimir. Castigar toda a severidade. Caso não sejam imediatamente restabelecidas ordem e segurança nessa localidade. Restauradas autoridades, constituídas entregues. Ação justiça, autores daqueles atentados
Franco Rabelo, presidente do estado. E agora, doutor Floro, o que faremos? Eu assumo a responsabilidade e o comando das forças revolucionárias. Você não pode tomar a dianteira de um movimento armado, padre. Lembre-se que colocaram nas nossas mãos a sorte da revolução. Não me crie embaraços. Toda correspondência terá que ser redigida por mim, com o direito de assinar o seu nome. Fique em casa rezando. Mande o povo rezar. É este o seu papel nesta revolução. De agora em diante, todos os teus telegramas terão que passar por mim. Não há muitos dias, por ordem governo, foram emboscadas todas divisas estado, soldados, polícia, fito assassinarem doutores Floro Bartolomeu da Costa e José Borba Vasconcelos, que voltavam Rio, os quais salvaram miraculosamente porque eu, verificando existência emboscadas, mandei portadores encontrá-los numa distância de 50 léguas a desviá-los veredas. Creio medidas violentas tal natureza contra adversários, raras na história dos povos. Não podem encontrar justificativas nos princípios constitucionais. Devendo ficar convencido, não estou chefiando revoluções, pois minha missão tem sido paz e ordem, e que representantes de seu governo são únicos perturbadores ordem pública. Pode agir como achar melhor. Certo que, sendo eu mais uma vítima perseguições, ainda confio em encontrar altos poderes, meu país, garantias conferidas Constituição República. Ainda assim, apesar telegrama ultimato me enviou, confirmo poderações carta reservada que senhor escreve sobre grave situação seu governo e pondera o momento urge reflexão. Afim, senhor, possa convencer-se amigos que o cercam estão comprometendo muito, incompatibilizando seu governo povo. Padre Cícero Romão Batista. Dessa empreitada, nós contamos com a proteção divina. Mas todo cuidado é pouco, principalmente as mocinhas de família. O futuro que as espera é cruel. No caso de ser a nossa terra invadida pela soldadesca quartelada do Crato, eu estou informado de que muitos inimigos alimentam os mais diabólicos propósitos. Não somente de tirar minha vida e arrasar essa terrinha que hoje é da Mãe de Deus. Querem apoderar-se das donzelas e saciar nelas os seus baixos apetites. Mas uma virgem cristã põe fogo na própria roupa antes de consentir numa tal monstruosidade. As que morrerem em defesa de sua honra serão mártires de Jesus Cristo. Meu bom povo de Juazeiro, mais do que nunca, a nossa cidade precisa de cada um de vocês. O ataque evidente das tropas rabelistas, a nossa única salvação é cavar um valado em toda a extensão de nossa cidade. Dessa empreitada deve participar todo mundo. Mulheres, crianças, velhos, tragam suas enxadas, pás, latas, tudo o que for possível. Vamos começar agora. Quando o Floro receber esse telegrama aqui, ele vai pegar sua burra preta e vai correr em desavalada carreira. Vejam o que está escrito.
fé, de coragem, que fez da nossa terra, nossa gente do povo, e fez com que nós vencêssemos todos os momentos difíceis da vida com ele, e por ele nós morreremos. Em 6 dias, construímos 9 quilômetros de valado, com 8 metros de largura por 5 de profundidade. Terminamos. Igual ao Criador, a nossa criação. O valado da Mãe de Deus. A cidade está fortificada pelos valados. Agora, é só aguardar as forças inimigas. José Beato! Tô não! Você não vai lutar. Abençoa, seu Beato. Oh, que minha mãe das dores e Nossa Senhora das Candeias e o meu padre Cícero te ilumine e te ajude. Amém. Pode beber que a água é benta, irmão. Zé Beato. Oh, não. Você não vai lutar. E o que é que eu vou fazer a essas alturas nessa guerra imensa? Você, meu amigo, os seus incansáveis carneirinhos vão carregar gêneros alimentícios e socorrer necessitados e doentes debaixo das árvores ou em suas casas, para não morrer de fome quem não pode trabalhar nem lutar. Não se incomode, doutor! Eu conheço todos eles aqui! Eu sei o nome de todos eles! Senhor Presidente da República, General Hermes da Fonseca, a Assembleia Legislativa do Estado do Ceará tem a honra de comunicar a Vossa Excelência que resolveu, de acordo com o parágrafo único do artigo 42 da Constituição do Estado, que o presidente da mesma Assembleia assumisse a presidência do Estado, visto que não estarem legalmente reconhecidos o atual presidente de fato e nem os respectivos vice-presidentes. Respeitosamente assinam Dr. Flório Bartolomeu da Costa, presidente, Dr. José de Borba Vasconcelos, primeiro secretário, Coronel Antônio Luiz Alves Pequeno, segundo secretário. Está feito. É, presidente. Está feito. Do Ceará, com fim único repor autoridades depostas ultimamente por cangaceiros armados, acho-me nesta cidade do Crato acampado com batalhão militar e mais forças auxiliares em número suficiente para executar as ordens do mesmo governo. Achando-se Juazeiro invadido por cangaceiros armados a fim de contrariar as ordens legais, intimo Vossa Excelência fazer desarmar referidos cangaceiros no sentido de evitar derramamento de sangue de nossos patrícios, garantindo sua vida e propriedade. Tudo conforme determinação expressa de Sua Excelência, o Senhor Presidente do Estado. Tendo Vossa Excelência 12 horas para deliberar a respeito, fim do referido prazo, romperei energicamente hostilidade.
Algum problema, doutor Floro? Compadres! Voltem! E vão tirar estas porqueiras! A revolução já começou! E não precisam de roupas bonitas! Dentro de pouco tempo, iremos enfrentar muita bala! Necessitamos de homens dispostos, decididos, com chapéus de couro, alpercatas de rabicho, cartucheiras, patuás, roupas grosseiras, para rolarem no chão como pipas. Com estas vestimentas de carnaval, vocês vão amedrontar os rabelistas. Não dando a gente o custo de disparar um só tiro contra eles. Eu não vou perder mais meu tempo. Eu confio na mão de todos vocês. O comando do exército revolucionário. Confiemos na providência divina e nossa terra, a terra da mãe de Deus, não será arrasada pelas forças do inimigo. Não. Por isso, rezem o rosário da mãe de Deus em casa, na igreja, na rua e onde estiverem. Quando começar o tiroteio, assim que começarem a atirar nas trincheiras, quem não tiver coragem, se entregue a Deus e venha à igreja para pedir à Virgem Maria pela nossa vitória. Sim, os pais de família em grande perigo, fiquem em suas casas e defendam a todo custo a sua honra. Os inimigos, eles tentam arrasar esta terra e tirar a minha cabeça. Sim, tirar a minha cabeça, mas não é somente isto que eles querem. Se conseguirem penetrar vitoriosos em Juazeiro, eles querem também se apoderar de nossas donzelas com os propósitos mais diabólicos. Deus e Nossa Senhora nos defendam. Mas se entrarem, antes de satisfazerem os seus baixos instintos, a Virgem Cristã deve lutar com heroísmo em defesa de suas virtudes. Nesse tempo em Fortaleza havia um rio grandense, que uma vez disse: eu me atrevo a comandar cearense. Se eu comandar a polícia, a jagunçada não vence. O doutor Paulo Rodrigues disse: amigo, se detenha. E correu, disse ao Rabelo: temos um que desempenha. Homem de muita coragem, o nobre Jota da Penha.
Se eu pegasse o tenente Vadilau, ele pisava na cabeça dele, pisava ele todinho como um couro de pisar tabaco, tá entendendo? Só de mal que eu sou, ruim, pra saber como eu sou mal, tá entendendo? Então agora eu não gosto de ninguém. Já eu queria só a parte do pescoço pra me enfiar esse espeto do burro de ferro rabelo. Pelo meu padrinho, eu ia até pro inferno, né? Quanto mais pro cemitério, que é meu lugar apropriado. Economize munição! Só atire certeiro! Os macacos estão chegando, meu doutor. Boata que estão trazendo canhão, metralhadoras e faca afiada pra cortar nosso gogó. Então reze, meu capitão. Reze! É só o começo para a nossa entrada no inferno. Pai eterno, me dê forças. Jesus Cristo, me dê poder. Com Jesus, hei de vencer. Comandante Alípio, desculpe meu atrevimento, mas o senhor conhece o Juazeiro? Não é necessário. Aquilo ali não vale nada. Ao primeiro combate, estabelece-se uma confusão entre os jagunços. No segundo, uma debandada geral. Aí então nós colocaremos querosene e tocaremos fogo naquele covil. Eu até convidei uns amigos para jantar comigo hoje, no final da tarde, em Juazeiro, vencido. O senhor juiz com uma autoridade judiciária do Crato está convidado. Coronel Alípio, já estamos prontos para acabar com a raça maldita desses romeiros. Então, meu jovem, você e os seus companheiros afiem o sabre, que é para degolar a jagunçada. Essa guerra vai ser uma verdadeira carnificina. Eu agradeço ao valioso e espontâneo oferecimento do seu grupo. Mas eu advirto desde já. Todos vocês estão sob uma disciplina militar. O que faltar o trabalho será punido regimentalmente. Entendido? Amigos? Benjamin, por favor. Recife ainda. Mande alguém percorrer o interior em busca de munição.
Mas que marmota é essa? O senhor não sabe o que está acontecendo. Há um grande varado cobrindo todo o Juazeiro. A nossa tropa está imobilizada. O senhor, eu não sei como foi que fizeram isso, mas já tem mais de 80 homens mortos do nosso lado. Vamos recuar. Recuar. Vamos. Recolham tudo! Levem para a casa de pólvora lá no horto! Doutor Floro! Diga, Beato Vicente. O senhor acredita que eu só matei 12 macacos? Eu que prometi a mim mesmo. Não sair desta viva em caso de fracasso? Agora sei que vamos vencer! Vamos à vitória! Salve os nossos guerreiros! Vocês não serão atingidos pelas balas, mas se morrerem, ressuscitarão em Juazeiro. A guerra não está perdida. Nós estamos aguardando a chegada de um imenso canhão que veio de trem e está no Iguatu. E foi fabricado especialmente para demolir todas as fortificações de Juazeiro. Vamos acabar com aqueles romeiros tudinho. Isso é um absurdo. É noite de Natal. Estamos aqui nessa guerra maluca e ainda não recebemos nosso soldo. Tem paciência. Não viu que o comandante falou que o tenente Mauro Gomes está vindo com um canhão especialmente fabricado para destruir toda a fortificação e não restará pedra sobre pedra. Outra atitude, um outro momento. Não pode ser nesse momento. Bom, tenente Perdigão, o que o senhor viu lá no covil de bandidos? Estou chegando do covil. Fiquei impressionado com a moral dos combatentes e com a confirmação por parte de Padre Cícero que tinha o apoio do governo federal. Nesse caso, o senhor aconselha um segundo ataque, imediatamente. Não, não aconselho. Então, nesse caso, a minha opção é pela estratégia do cerco. Que com ele os sitiados se rendem pela fome. Eu não concordo. Acho que a gente tem que atacar imediatamente, principalmente com a chegada do canhão. Dona Lípio, está havendo uma debandada geral. Cabo! Cabo!
coronel Francisco Bezerro de Andrade fugiu do acampamento. Ah, covarde! Como que eu posso fazer uma guerra? Como que eu posso ganhar uma guerra desse jeito? Como? Me diz como! Covarde! Covarde! Laszlo, vamos testar o canhão. Bora testar essa geringonça. Vamos ver se ela não bate o catolé. Diacho, não é que essa moleza bateu o catolé? Impossível conter a revolução. Isso aqui. Como possível? Um covarde! É um covarde um homem desse, pô! Mande um telegrama imediatamente demitindo o coronel Alípio e nomeie Ladislau Lourenço como comandante da tropa, com patente de capitão! Sim, senhor. Acabamos de enterrar a Beata Maria de Araújo, mas eu não quero enterrar mais ninguém. Estou lhe informando que acabei de dar ordens para que as casas e os sítios vizinhos, abandonadas pelos seus donos, fossem saqueadas e retirados todos os legumes para as nossas forças aquarteladas em Juazeiro, antes que os nossos inimigos o façam. Eu condeno com veemência a sua decisão, doutor Floro. O senhor está fazendo justamente o que eu sempre repeli. O senhor está roubando, doutor Floro. E eu sempre fui contra esse vice infeliz. Eu não vou admitir que agora, na minha frente, com a minha complacência, se faça isso. Eu prefiro perder essa maldita guerra. Revolução é revolução. E sem comer não há homem. Não há homem, por valente que seja, que lute. O inimigo está avançando. E eles querem a sua cabeça. Desonrar as nossas famílias, padre. Precisamos investir também contra eles. Destruí-los totalmente. Por que deixar as casas com legumes? Para fortificá-las mais ainda? Ou você me deixa agir como eu acho que devo agir? Ou eu vou embora! Vamos atacar! Comandante, reflita. Vamos esperar uma melhor oportunidade. Já se passaram 21 dias. A tática de matar esses rebelados de fome não vai dar certo. Vamos atacar! Chama, Guita!
Essa cana não é da boa. Essa é da boa. Vocês estão livres! Livre! Livres! Vocês estão livres! Esse homem tá louco. É, deputado Antônio Pinto. Você, como líder político dessa região, agora é meu troféu. É, comandante. Fui apenas visitar a minha esposa que acaba de ganhar criança. Sobrou pra mim. Cada qual que procura o seu rumo! Companheiro, eu não aguento mais a situação, não. Eu tô já passando pro lado do Padre Cício. Porque... Boa noite. Boa noite. Vamos mudar pro lado do Padre Cício. Não aguento mais, não, ó. Mais de mês que a gente tá aqui, passando fome, sede, eu fico fumando do teu cigarro. E nada, nada, pessoal, vamos perder mesmo. Não tem jeito, não. Vamos combinar com os seus colegas. São todos do Cariri? Aqui tem gente toda paragem. Da Paraíba tem, da província de Alagoa. E tem o cabrunhal do Riacho do Navio, de Pernambuco, que é danisco. Gente que só usa tomar trincheira punhal. Gente espromentada. Qual dentre os senhores são os mais valentes? Isso de disposição pra briga e ocasião é quem dá. Não há um mais homem que outro, não. Mas aqui tem muito caba discriminado. Não se enganem. A luta continua. Nós ainda não vencemos. Vamos continuar lutando. Esperem ser atacados. Ainda vamos receber mais ajuda. O pacto firmado pelos coronéis em 1911 vem sendo fielmente cumprido. Um por todos e todos para um! Quem estiver baleado, tragam-no antes para se confessar. Quem correr, deixe correr. Não é covardia procurar salvar a própria vida. Quem se entregar, tem que ser respeitado. Não roubem, nem também deflorem. Não passem por debaixo de porteira, nem de cerca de avelós. Nunca atravessem riacho, tendo que molhar os pés. Não bebam álcool. Não desperdicem cartuchos. Penetrem lentamente na cidade, dando tempo às famílias de fugirem. Não tirem o alheio. Não persigam os fugitivos. Deixem livres dois caminhos por onde os vencidos escapem. Respeitem as residências e as pessoas do Vigário Quintino, do Padre Soté e Marica de Segundo, e as pessoas que lá se refugiarem. Não destruam casas, nem matem pessoas fora de combate. O Crato é minha terra, meu torrão natal. Permite um combate como esse para afugentar de lá os meus inimigos gratuitos que querem tirar minha cabeça, acabar com vocês e destruir Juazeiro, a terra da Mãe de Deus. A terra de Nossa Senhora. Sigo meus conselhos e vou com Deus e confiantes das orações dos que aqui ficam. Ficam rezando pelo êxito de nossa vitória. Sigam as recomendações de Padre Cícero. Mas o vencedor tem direito ao que é do vencido. Zé Pedro,
Sim, doutor Flora. O comando está entregue ao senhor. Leve junto Manuel Chiquinha e Zé Teto. Deixem pedra sobre pedra. Todos os estoques de cereais e mercadorias retidos nas lojas devem ser levados imediatamente para Juazeiro. Levem como puderem, animais ou sobre os ombros. Tudo que representar algum valor. E a máquina velha da tipografia caririense? Leve, vai nos servir muito. E o canhão? Bote lá no quintal do Padre Cícero. Vai ser nosso troféu. Assunto.
sua coragem e o seu patriotismo para mim são credenciais para acabar com este macabro plano arquitetado por Pinheiro Machado. Eu sei que o senhor está adoentado, mas o povo de Fortaleza confia na sua bravura. Se não acabarmos com esses saques, eles marcharão sobre Fortaleza. Aproveito também para lhe dar os parabéns por ter destruído as oficinas do Jornal Unitário. Esse Pasquim não parava de chamar os seguidores de Padre Cícero de libertadores do Ceará. Não se preocupe, Coronel Franco Rabelo. Eu mesmo trarei a cabeça daquele padreco na ponta do meu punhal. Não esqueça. Lavras na Mangabeira entrega esta carta de Padre Cícero. Ele pede a ajuda dos bravos homens de Dona Federalina. Eles têm mais de 400 homens bem armados à nossa disposição. É pro nosso almoço. Deem um passo à frente todos aqueles que não desejarem lutar ao lado do governo. Até tu, comandante Ladislau. Todos vocês. Voltem imediatamente para Fortaleza! Aqui não é lugar para covardes! Companheiros, aqui será o nosso palco de batalhas! Vamos vencer! Comandante, são mais de 1.000 jagunços armados até os dentes! Podem ser 20.000! Haveremos de vencer!
Viva meu Santo Patrício! Hoje aqui ninguém coça! Briga negrada! A jagunçada é uma jossa! Fogo nesta canalha! Vamos! Que a vitória é nossa! Atira! Mas não sangue os cristãos! Prossegue abaixo, macaco! Viva o senhor! Viva! Marco Franco Rabelo! Estamos sendo atacados e oferecemos séria resistência. Assinado, José da Penha Alves de Souza. Fique aqui de olho no deputado Antônio Pinto. Ele está preso. Eu vou sair para supervisionar as tropas. Não saia por aí à noite, capitão. Está cheio de jagunços perigosos. Eu não tenho medo da morte. De cabra, jagunço ou cangaceiro. Capitão, é uma imprudência o senhor sair por aí a essa hora da noite. Não se preocupe, deputado. Essa guerra já está ganha. Esse seu heroísmo não vai levar a nada. Eu não tenho medo de cara feia, Coronel Zequinha. Ah! Acho. Ou o capitão acertou, ou tá perdendo na caatinga. Ou ele tá morto, ou tá baleado por aí. Então apresse, homem. Reúna logo a tropa e vá procurar o comandante. A primeira batalha já foi vencida. A partir de agora, o comandante da próxima jornada será o Dr. José de Borba Vasconcelos. A ele cabe a missão de conquistar o Ceará inteiro. Dará vida pela sua causa se for preciso. Vamos marchar sobre Fortaleza.
ações, pelo amor de Deus! Veja o que diz o telegrama Côndego Antônio Lúcio Ferreira. Seguem 2.000 homens armados. Vamos buscar o nosso imposto de guerra. Amigo Alfredo Pereira de Souza, esse imposto deve ser muito alto. É melhor retirar aquela faixa de frente do Hotel Viana, com os dizeres: Franco Rabelo ou morte. É verdade. Eles vêm cobrar o nosso apoio a Franco Rabelo. A morte de Jota da Penha foi uma tragédia. Ficamos sem chão. Quem puder, deixe a cidade. E aconselho não pegar trem, pois é muito perigoso para os rabelistas. Imposto de guerra! Imposto de guerra! E você vai ter que pagar 150 mil réis! Você tá doido, cara? 150 de guerra, rapaz! Eu estouro seus vagos! Senhor Interventor, Fortaleza está em pânico. Todas as ruas da capital estão tomadas pelos jagunços do Padre Cícero. Quais são as providências que serão tomadas? Infelizmente, eu nada posso fazer. Me assustou. Doutor Fora mandou esse telegrama pro senhor. Como? Doutor Fora mandou esse telegrama pro senhor. Oh, minha filha, por favor, vai pegar meus óculos. Vou, meu padinho, pegar seu óculos.